pessoal, hoje começamos a COP30, que é a reunião de países para discutir sobre o clima no planeta. Tudo isso contra o aquecimento global. Muita grana movimentando e foi dividida em duas áreas ali a COP30. A área verde, onde qualquer um pode ter acesso, escolas, empresas, tal. E a área azul, que é uma área especial da ONU, e é nessa área azul que é discutido realmente tudo que importa para combater o clima. Todas as ações eficientes para combater o clima, se é que vocês me entendem. Mas países como os Estados Unidos e a China, que são os maiores poluidores, de acordo com essa reunião, não deram as caras, não. Mas o mais interessante é que no Brasil, agora, teve um tornado. Um tornado que afetou uma cidade, 90% dessa cidade foi destruída. Essa cidade fica no Paraná, 380 quilômetros de Curitiba, Rio Bonito do Iguaçu. Rio Bonito do Iguaçu é o nome da cidade. Ratinho Júnior, governador do Paraná, imediatamente pediu, através de uma proposta, uma votação de liberação de R$50 mil por família afetada, do Fundo de Calamidades Estadual. E sim, foi aprovado e essas famílias vão receber essa ajuda. Mas Lula não se pronunciou, muito menos Janja, que se mostrou ali feliz dentro daquele barco, daquele iate, luxuoso. Não se manifestaram sobre o assunto dessas famílias que estão sofrendo, essas famílias brasileiras, por causa do clima. Mas Lula, em vez de ir verificar essa situação, ele foi encontrar com narcotraficantes. Gustavo Petro, que se intitula traficante, porque ele diz que tem que liberar a cocaína, e ele vem de um grupo de narcotraficantes. E Maduro, que também já é confirmado que é um narcotraficante, que ele é o chefão de um grupo chamado Solis, na Venezuela. Mas Lula foi para lá defender os seus amigos do Foro de São Paulo contra o malvadão nos Estados Unidos. Exatamente no momento que os Estados Unidos está